Fala família, tudo bom? Eu deixei esse tempão aí para vocês ouvirem um barulho maravilhoso desse motor, dessa CB450 Custom 1985. E eu queria exatamente que vocês ouvissem esse som maravilhoso, exatamente sobre esse assunto, né, dessa moto. Não só dessa moto, mas de motos antigas. E aí eu vou pedir desculpa para o meu inscrito que fez essa pergunta. Eu acabei não encontrando mais a tua pergunta. Eu li, mas acabei me perdendo e não achei mais a tua pergunta. E aí peço desculpas por não identificar o seu nome. Mas foi um querido inscrito que perguntou se ainda valia a pena adquirir moto acima de 30 anos. Moto antiga, né? Mas ele foi bem específico, assim, falando de motos acima dos 30 anos, como essa aqui. E é o seguinte, cara, valer a pena vale se você curte. Se você gosta do estilo de uma moto antiga e de cuidar, de mexer em mecânica, né? Ou que você tem um mecânico legal, de confiança. E se você gosta de rodar assim, de boa, vale a pena, claro. Você tem uma relíquia na tua mão, você tem uma moto, uma moto única. Essa aqui tem 33 anos de idade. E tá novinha. Tá toda original. Agora, claro, ela não é como uma moto atualizada. Ela não tem o freio dessa moto, é borrachudo. Porque na época o freio era assim. Então, por exemplo, essa moto ela não tem disco ventilado. O disco dela é íntegro. Não tem ventilação. Os discos de freio. Então é bem borrachudo mesmo. Bem borrachudo. Eu poderia colocar um aerokip pra ficar legal? Poderia, posso ainda. Mas por enquanto eu tô deixando ela toda originalzinha. Quero colocar aerokip mais pra frente, agora não. Mas não acredito que isso mude muito não. Porque o projeto da época dessa moto, em 1985, era esse. O freio não era tão eficaz. Consumo. Essa moto bebe. Se eu enrolar muito cabo, ela vai fazer 15, 12, 10. Se eu for na maciota, assim, a 60 por hora, ela faz 18. Aqui mesmo eu coloquei uma... Eu pedi pro Rafa, da RL Motos, fazer uma equalização super econômica. Se eu abrir demais o carburador, se eu abrir demais o estágio do carburador, ela começa a falhar. E aí foi um pedido meu pro Rafa. Ela tá progressiva, né? A aceleração dela é uma aceleração progressiva. Então se eu quiser ter velocidade, alcançar uma velocidade, tem que ser progressivamente. Então não adianta eu querer enrolar o cabo para ela pegar muita velocidade. Não vai rolar. Essa moto ela vai começar a falhar. Exatamente porque a mistura dela tá muito pobre. Não tão pobre assim, tá galera? Tá equalizada, tá bonitinha, mas ela tá equalizada para economia. E aqui tá no estágio super econômico. Exatamente porque é a minha pegada, meu intuito é rodar de boa, rodar nessa velocidade, no máximo 80 km por hora. Quero pegar rodovia? Vou, irei. Só que é uma velocidade progressiva, então na rodovia eu vou manter uma velocidade de cruzeiro de 100, 110. Não vou passar disso. Então tá excelente. Na minha proposta, essa moto ela tá excelente. Então, no meu caso, que tenho duas motos, três motos antigas, né? Porque a CB400 ainda é minha, não foi rifada. Eu tenho um Cajivão. Tenho essa CB450, o Cajivão é 95, essa é 85 e a CB400 que é 81. Então, eu curto moto antiga, curto carro antigo. Vou pegar um Fuca também, 81.
Eu sou apaixonado por Fuca. É o meu prazer, galera. É um prazer que eu tenho. Adoro motos atualizadas. Gosto. Gosto de moto injetada. Mas eu também tenho o prazer de ter uma moto antiga. De você ter aí a mecânica, a moto mais na tua mão, né? Essa moto é totalmente analógica. Se bem que ela tem um CDI, né? Essa moto aqui nem platinado é. Ela tem um CDI, tem um módulo de ignição, de corte de... Ela corta, né? Essa moto ela já tem um CDI, que dá o corte de giro. Que é exatamente aqui, ó, nos 10.000 RPM. Mas eu gosto da moto, o Cajivão também, o Cajivão é uma moto muito na mão, muito... Você sente a moto mais na tua mão. Mas não tem as vantagens de uma moto atualizada, claro. É uma moto pra você curtir, tá? Então, se você quer comprar uma moto acima de 30 anos, eu recomendo sim, se você tiver um bom mecânico, pra você manter essa moto sempre com as revisões preventivas, né? Trocar o óleo, trocar as peças. Peças que eu digo, pastilhas de freio, filtros. Essa moto eu acabei de fazer a revisão. Troquei todos os filtros, colocamos, o Rafa colocou filtro de combustível. Troquei velas, kit de carburação, a moto tá zero, zero. A queima tá perfeita. E aqui vai. Eu tô rodando, vocês percebem aqui no canal que eu tô sempre usando absolutamente todas as minhas motos. Durante a semana eu uso uma, duas, três. O Cajivão tá trocando o retentor do câmbio. Então não tô rodando com ele. Mas eu rodo com todas as minhas motos. Agora, se você não tem mecânico de confiança, ou se você mesmo não mexe na moto, né? Se você comprou uma moto que precisa de muita coisa para fazer, né? A restauração é muito dura, muita coisa. Cara, não recomendo não, tá? É dor de cabeça, é bomba. Você vai ter a moto mais quebrada do que funcionando. Se você quer ter uma moto antiga, tipo uma CB dessa, dá pra achar muita CBzona dessa no Brasil. Em excelente estado. Fora que se você quiser trocar absolutamente todas as peças, é muito barato, né? Em comparação a uma moto atualizada. Então, se você quer ter uma moto acima de 30 anos e você achou uma moto excelente, vai pagar um pouco mais para ter uma moto excelente, em estado de conservação excelente, vale a pena sim. Claro que vale, mas você tem que ter ciência do seguinte: moto antiga, como eu sempre falo, requer manutenção preventiva. E moto antiga tem que estar funcionando, não é para ficar parada. Moto parada é dor de cabeça. Moto parada é moto não saudável. A moto saudável é aquela que é utilizada. Por mais que você pode não utilizar todo dia, você pode usar duas vezes por semana. Beleza, show. Mas para você ter uma moto antiga, é bom que você tenha uma moto em excelente estado de conservação. E aí você vai pagar mais caro. Por exemplo, hoje uma CB dessa, no estado que essa aqui tá, ela não sai por menos de 20 mil. No estado que essa aqui tá. Essa aqui é uma moto com 13 mil quilômetros originais. 20 paus uma moto dessa. Você acha a CB400 aí, 85, na faixa entre 12, 14 até 20 mil. Dá pra achar. Entre outras motos, tá? Tem gente que gosta da Teneré 600, do Cajivão. O Cajivão não é uma moto muito cara, né? Pra o que é a moto. Você comprou hoje por 14 mil uma moto dessa. O Cajivão. Enfim. Você tem que curtir a moto, tá? Tem que curtir moto antiga. Não adianta você comprar pra achar que tá tudo bom, tá tudo de boa. Não, moto antiga requer cuidados especiais,
manutenção preventiva, carinho, uso. E ter carinho pela moto, né? Não adianta você forçar o motor. A moto já tem uma certa idade. Você tem que ter respeito pela moto, né? Agora eu quero ler o comentário de vocês. Quem tem moto antiga, ou quem tem desejo de ter moto antiga, qual moto antiga que você queria ter? Eu fico curioso sempre quando eu coloco essas coisas, acabo esquecendo de perguntar pra vocês. Então, agora eu vou começar a fazer algumas perguntas pra vocês, tá? Já tem alguns vídeos que eu tô fazendo isso, mas eu tenho curiosidade pra saber que moto que vocês queriam ter de antiga. Deixa aqui no comentário. O meu sonho realizado é esse aqui, tá? Agora, eu tenho mais algumas motos assim de sonho. Eu tenho moto, eu tenho vontade de ter uma Dragster. Cara, sou apaixonado pela XVS 650 da Yamaha, Dragster. Eu amo essa moto, ainda quero ter uma mesmo. Até pensei em ter de novo uma Intruder 800, uma VS 800, ou então uma 1400, mas eu ainda prefiro uma Dragster. Ainda terei uma Dragster. Ah, de moto antiga, ah, tem uma outra que eu quero ter, que é uma CB 400 for, ou então uma 500 for. Cara, 74 a 78, uma 4 cilindros. Cara, sonho aí. Tá aí, uma moto que eu queria ter. Uma 4 cilindros dos anos 70. Da Honda. Suzuki é legal, eu já vi, inclusive lá na Guimarães tinha uma 750, mas é uma dois tempos, tá? Eu não curto muito moto dois tempos, não. A moto é linda, é um desbunde a moto, é show. Ainda mais a moto que tinha lá na Guimarães. Pô, a moto com mais de 40 anos, era 72, 73, sei lá. E tricilíndrica, dois tempos, incrível, incrível a moto, tecnologia massa na época, mas eu prefiro as quatro tempos. E aí eu prefiro as Hondas dos anos 70, aí eu curto. Então eu queria uma 500 for, pronto, uma 500 for, 4 cilindros, 74 a 78, pronto. Além da Dragster, quem sabe eu realizo. Deixa aqui, por favor, galera. Deixa aqui nos comentários quais as motos que vocês queriam ter. De antiga, tá? E se você tem a possibilidade ou tá de olho em alguma moto antiga, coloca aqui também o seu comentário. Fiquei curioso, tá bom? Beijão pra vocês e até amanhã. Valeu!